pedido desesperado de dado para Vanessa. Olha, ele disse que foi uma briga muito feia entre eles, que Vanessa agrediu, ele diz que ele se defendeu, ela diz que foi ele que agrediu, ele já tem um histórico de agressão a mulheres, inclusive já chegou a ser preso, e que ele faz um pedido para ela, que ela se controle, procure ver a vida de outra maneira, que ela está com a cabeça muito agitada, sem saber o que pensa, que ela tem que ter controle, que vá anotando, pegue um papel, vá anotando o que é que ela quer da vida, o que é que está incomodando, faça essa relação. Olha, eu vou contar mais aqui para vocês, mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like, deixa o seu comentário. O pedido de dado para a Vanessa, que se controle e anote o que quer da vida, soa no mínimo como uma tentativa de desviar a atenção das suas próprias ações e históricos, jogando a responsabilidade emocional de toda a situação exclusivamente sobre ela. É emblemático que um homem com um passado marcado por acusações e até prisão por agressão a mulheres venha agora sugerir que o problema está no comportamento de Vanessa, como se ele fosse um simples observador ou vítima das circunstâncias. Se houve uma briga em que ambos se agrediram, o caso é grave e requer uma investigação imparcial, mas o histórico de dado pesa contra ele. A sugestão de que Vanessa deveria se organizar e viver a vida de outra maneira soa quase como uma manipulação emocional, um discurso que coloca em xeque a saúde mental da mulher enquanto tenta pintar o agressor como alguém preocupado e racional. Isso é uma estratégia clássica em casos de abuso, deslocar o foco da própria culpa para fragilizar a vítima e evitar a responsabilização. Vanessa, assim como qualquer outra mulher, tem o direito a seus momentos de turbulência, mas o tom desse pedido parece mais uma tentativa de enrolar ali, né? De esconder uma atitude genuína de apoio ou reconciliação. No fim, o pedido de dado pode até soar desesperado, mas carrega um viés perigoso de deslegitimar as emoções e experiências de Vanessa em prol de limpar sua própria barra. Deixa aí um comentário sobre isso. Vocês estão? Eu andei um pouco sumida das redes sociais, no geral, até da vida social. E queria dividir com vocês, porque eu acho que quando a gente passa por uma situação, por um desafio grande na nossa vida, se a gente compartilha, a gente se fortalece e a gente fortalece quem tá passando por isso também. Eu sempre tive problema pra dormir, de verdade, assim. Sempre tive uma vida mais vespertina, sempre fui dormir de madrugada, trabalhando também muito de madrugada. Acostumei meu corpo a dormir muito errado. E eu venho dormindo errado, ainda mais esse ano, que foi um ano muito intenso pra mim. Um ano de muito fortalecer, muita questão que eu tive que me fortalecer muito. E trabalhar muito o meu coração, os meus sentimentos, as minhas ideias. De um tempo pra cá, eu vim tendo uma situação no sono que foi me incomodando e que chegou num ponto que chegou a dar um problema pra mim que realmente prejudicou. Eu não sei ainda se é uma apneia, eu vou fazer agora uma polissonografia, que é um exame do sono, porque eu vou dormir e toda vez que eu começo a dormir, eu tô cansada, exausta, eu levo uma espécie de susto, de uma falta de ar, uma sensação de sufocamento. Então eu começo a relaxar, o meu corpo entra em sufocamento e eu acordo assustada e fico agitada e pra voltar a dormir de novo. É um trabalho, aí eu durmo e dá de novo, aí eu acordo de novo. Então, no domingo passado eu tive uma situação que fez com que eu ficasse a noite inteira acordada. Eu fui conseguir dormir só às 2 da tarde, exausta, falando com os médicos, sem entender o que estava acontecendo, completamente assustada, porque é uma sensação de morte.
E aí isso virou uma condição, né? Então eu comecei a, na segunda, isso foi de domingo para segunda. Não, desculpa, de sábado para domingo. De domingo para segunda eu também tive esses episódios, mas consegui dormir um pouco mais cedo. Olha isso, 10 da manhã. Mas olha o tempo que levei, então foi um pouco melhor. Comecei a estudar sobre apneia, que é essa obstrução, seja por causa do sistema nervoso, por causa de uma espécie de alagamento das nossas laringes e que interrompe a passagem de ar. E comecei a estudar sobre apneia e vi que tem muita ressonância comigo, porque tem muitos sintomas que eu tenho, às vezes acordar muito cansada, de ter muitos pesadelos que tem a ver com essas apneias. Existem vários tratamentos, mas tem que saber primeiro. Só que isso é uma coisa que me assustou muito. E, obviamente, eu fiquei meio fora do ar, até para trabalhar, para fazer as coisas. E quando você é mãe, a gente se cobra muito em estar bem o tempo inteiro. Não, como assim eu vou ficar como mãe num domingo e indo dormir às 2 da tarde, exausta, sabe? Eu tava culpada de não ter tido as noites de sono para não estar aqui. Então, tudo mexe muito com a nossa cabeça, mexeu muito com a minha cabeça. Foram 3 dias que eu fiquei bem assustada. E a gente se questiona às vezes por que que a gente vive momentos, o que que eu quero dividir com vocês, contando um pouco esse relato. Muitas vezes a gente está vivendo uma situação que desafia muito a nossa paz de espírito, a nossa sanidade mental, a nossa qualidade de vida, e a gente se questiona por que que eu estou vivendo isso. E eu estava muito me perguntando, né, por que que esse ano tem sido tão desafiador para mim. Com tantos obstáculos, tantas dificuldades, tantas coisas que me doeram profundamente e eu tô tendo que viver. Eu tava vivendo, né, esses últimos dias uma sensação de morte, sabe? Uma sensação horrorosa. E eu falei, por que que eu tô vivendo isso? E questionando muito a Deus, por quê? Quando a gente se ajoelha, quando a gente toma a atitude de orar, as respostas vêm. Então, o que eu quero falar com vocês, quando você estiver passando por um momento difícil na sua vida, confia que se você pedir ajuda, se você se ajoelhar e sinceramente quiser precisar de ajuda, se você pede, vem. Em mim vem em forma de elucidações no meu próprio pensamento que foram me indicando caminhos, me mostrando, sabe? Eu já tô vivendo essa situação, mas menos assustada. Então ontem eu comecei a orar e chorando, cansada, 5 da manhã, querendo dormir, não conseguindo. Eu comecei a refletir sobre tudo que eu tenho passado na minha vida nos últimos anos. Os caminhos que me levaram a estar vivendo essa situação na minha saúde e como eu posso daqui conseguir evoluir e mudar isso na minha vida. Eu posso mudar isso? Eu tenho chance de mudar isso? Eu tenho chance de mudar isso. Então, várias reflexões passaram, o que eu preciso fazer, mas a principal delas foi entender que tudo que a gente passa na nossa vida, as coisas mais lindas, as coisas mais difíceis e dolorosas, elas têm um propósito. E o propósito nunca é com que você morra, com que você se destrua, com que seja uma dor, um castigo. Para mim ficou muito claro ontem que é uma forma de despertar. Despertar geral, para várias coisas na minha vida que estão acontecendo que eu preciso despertar. E esse despertar, às vezes, vem por forma da dor, porque às vezes a gente não desperta na alegria, no bem bom, no confortável. E às vezes o universo quer que você dê uma reviravolta, porque ele tem um plano maior para você que você pediu. E eu percebi que eu tenho um acordo com Deus muito tempo, com o universo, com Deus, há muito tempo, desde que eu nasci, que é de ter um propósito de vida e qual é meu propósito aqui. E toda vez que eu me afasto dele, a minha vida vira uma avalanche. E aí algo muito forte me traz de volta para o meu propósito e me traz de volta ao meu centro. Então, quando eu passei por isso ontem, eu comecei a agradecer o que eu estou vivendo. Porque eu acho que é só dessa forma que eu vou mudar coisas que eu preciso realmente mudar na minha vida. Entre as minhas escolhas, os meus hábitos, a minha forma de ver o mundo, a minha forma de agir na minha carreira, na minha vida, né? Às vezes a gente vai só atropelando e vivendo as demandas e tudo que tem que acontecer e a gente não para ser, para viver de verdade, para realmente ser um ser presente na vida e tá aqui vivendo nosso maior potencial com potência mesmo. Tudo tem um tempo para acontecer, que é um trabalho às vezes de formiguinha, pouco a pouco, mas que a gente possa ter a consciência de que aquilo vem trazer a gente para outro lugar.
Porque é isso que a gente veio fazer aqui, é muito além de pagar conta, de alcançar números. Quando a vida vem e parece que leva a gente numa avalanche, num tombo gigante, a gente se vê perdida, não sabe para onde cai, para onde ir. É muito importante a gente respirar, aceitar o que a gente está vivendo e tentar, dentro dessa dificuldade, enxergar para onde a gente vai e acreditar que isso não é um lugar de castigo, não é um lugar infinito e eterno. É um lugar transitório para que você tenha a chance de rever a tua vida, de reorganizar as tuas ideias, teu coração, para que você possa se moldar no ser humano que você veio para ser aqui. Eu sei que é um processo, que eu estou me curando disso e que vai passar, mas vai passar a partir do momento que eu faço a minha parte, que eu não vou me colocar. Sabe quando você cai no fundo do poço? Você tem duas escolhas: ficar lá se vitimizando e, ai, por que comigo? Por que comigo? Por que comigo? Eu acho que isso faz parte, mas logo após, não demora muito tempo para entender: opa, eu caí aqui porque eu me coloquei aqui e agora eu quero subir, eu quero sair disso aqui. O que que eu vou fazer para isso? E a gente tem que revirar, revirar muito e ter coragem para enfrentar os nossos próprios medos, nossos próprios fantasmas dentro da gente e seguir em frente acreditando que essa vida daqui que a gente vive aqui não é ela não é feita para sofrimento. Ela é feita para a gente viver ela com plenitude, com paz, com amor, com alegrias, para compartilhar. E é isso que eu desejo para você que está passando por qualquer dificuldade, que você tenha a capacidade de olhar com muita gratidão, se cuidar com muito carinho, se perdoar, olhar para frente e falar: ok, agradeço isso que me aconteceu, tá sendo difícil, mas eu vou conseguir ultrapassar tudo isso, enfrentar tudo isso e ir pro